Olá, meninos e meninas aí do quinto ano, olhem só, estamos aqui prontos para começarmos mais uma videoaula, estudarmos, aprendermos aí sobre assuntos muito interessantes e que neste momento vai ajudar vocês a dar continuidade, né, com as atividades que estão aí sendo preparadas por seu professor, por sua professora, para que você responda em sua casa. Então vamos lá, ó. Seja pelo YouTube, ou seja pela televisão, vamos aí prestar atenção, né? Ficar com os olhos, os ouvidos atentos para que todas as informações, todas as orientações que a Pró passa aqui nesta videoaula sejam aproveitadas, sejam proveitosas, para que vocês consigam responder aquilo que é necessário. Então vamos lá aprender, saber sobre o que nós estudaremos hoje. Olhem só, turma. Nossa aula agora é de matemática e ciências naturais, e nós vamos estudar sobre, olha só, conhecendo os tipos de materiais. A gente já observa, né, quando a gente olha ao nosso redor, que os materiais eles são compostos ali com características diferentes e que dependendo da sua utilidade, a gente pode perceber aí produtos, né? Fazendo a sua composição. Então, quando a gente percebe aí na nossa casa, na escola e nos diversos ambientes que nós frequentamos no nosso dia a dia, nós nos deparamos com objetos feitos de plástico, feitos de metal, feitos de papel. E aí é importante a gente perceber que os formatos e os tipos de materiais vão ser aí utilizados dependendo da necessidade, dependendo também da utilidade que cada objeto que está ao nosso redor tem. Isso tudo é permitido porque os materiais eles possuem aí propriedades diferentes, propriedades que vão se associando ao seu uso. E aí, quando a gente observa, né, os diversos materiais que estão ao nosso redor, nos diversos ambientes, a gente percebe que eles podem ser, né, de madeira, de borracha, de lã, de tecido, de plástico, de vidro, podem ter formatos diferentes também. E aí, essa diversidade, essa variedade, ela só é permitida porque existem aí partículas que formam esses materiais e que trazem para eles características diferentes. E aí, agora a própria pergunta: e o que é que são materiais, né? Já que a gente observa essa diversidade tão grande de materiais nos diversos objetos, nos vários objetos que temos contato no nosso cotidiano. E aí, a Pró traz a definição de material segundo o dicionário. Segundo o dicionário, material está relacionado, né, à matéria, aquilo com que os corpos são constituídos, que se refere ao corpo em oposição ao espírito, corpóreo, concreto. Então, material está relacionado à matéria, está relacionado à constituição, aquilo que cada objeto é constituído, é construído. E aí, os materiais, eles são compostos de matéria, de substâncias que à temperatura ambiente podem estar na natureza em estados físicos diferentes. A gente já observou essa mudança dos estados físicos e percebemos aí essa característica em relação aos estados físicos quando falamos do material água. Mas a água não é o único material, não é o único elemento que está presente na natureza e nos objetos, né, que estão ao nosso redor. Existem vários outros materiais, mas todos, né, possuem características, possuem aí, diferenças e também, né, semelhanças. Mas em relação aos estados físicos, os diversos materiais que estão ao nosso redor, eles podem aparecer no estado sólido, exemplo aí de um material que aparece, né, no nosso dia a dia, estado sólido, ferro. Podem aparecer também no estado líquido, um exemplo aí bem prático, bem visível no nosso dia a dia é a água.
E os elementos, né, os materiais, eles podem aparecer também no estado gasoso. E o exemplo aí é o gás oxigênio, que está presente aí na atmosfera, né, está presente compondo o ar que a gente respira. Mas aí a própria pergunta, e no que é feito esses materiais, né? O que é que tem dentro desses materiais, compondo esses materiais, formando esses diversos materiais que estão ao nosso redor? Lembra aí dessa partícula que a Pro já explicou, não é? Dessa partícula que forma aí todos os elementos existentes, não é? O átomo, que é uma definição, um conceito que surgiu aí há muitos anos atrás, diante da curiosidade dos estudos, né? Para entender do que os materiais são feitos. E através dos estudos, e é importante a gente lembrar que os estudos eles têm continuidade, né? Novas descobertas são feitas, novas informações são acrescentadas ao estudo do átomo. A gente observa aí que átomo são as partículas formadoras de qualquer material, de qualquer elemento existente na natureza, existente aí naquilo que está ao nosso redor. E aí os átomos, a princípio se achou que era uma partícula sem divisão, né? Que era a partícula final formadora das substâncias e dos materiais. O nome átomo significa até isso, né? O A significa não e tom significa divisível. Então seria não divisível, como se o átomo fosse uma partícula final. A partir dos estudos, se descobrem que os átomos eles são formados aí por elementos, então ele não é totalmente não divisível, né? Cada átomo é formado aí por quantidades respectivas de elétrons, também de prótons e de nêutrons. Então, aí são as partículas formadoras do átomo. E aí a gente já observou que os prótons e os nêutrons, eles estão na parte central, formando o núcleo do átomo, e os elétrons, eles estão em volta, né, como se estivessem circulando numa órbita, circulando ao redor aí dos prótons e dos nêutrons. E a quantidade dessas partículas, né, dos elétrons, dos prótons, dos nêutrons, é que vão fazendo a diferença entre as características dos vários tipos aí de materiais que formam aí os elementos da natureza e os elementos também artificiais. E também a combinação, a forma como cada átomo vai se juntar, né, com outro átomo diferente ou átomos se juntando com átomos iguais para formar todas as substâncias existentes. E aí a quantidade de partículas que compõem os átomos é que vai fazer justamente a diferença, né, entre as diversas substâncias. Existem aí 92 tipos diferentes de átomos e mais 25 que já foram produzidos em laboratório. E aí, o que que a gente pode observar em relação aos átomos? Por exemplo, os pregos são feitos de vários átomos de ferro. O ouro é feito de vários átomos de ouro. O carvão é feito de vários átomos de carbono. O mercúrio é feito de vários átomos de mercúrio. Então, os átomos se juntam, não é? Vão formando aí moléculas, combinando com átomos iguais ou com átomos diferentes, formando as diversas substâncias, os diversos elementos que vão serem utilizados para a produção dos materiais, dos objetos e daquilo que vai ser utilizado por nós em nosso dia a dia. E aí, quando a gente lembra dos materiais, dos diversos materiais que estão ao nosso redor, a gente precisa entender que os materiais eles podem ser naturais, e aí a gente entende por materiais naturais, aqueles materiais que são oferecidos pela natureza, e aí como exemplo eu estou traz a madeira, o algodão, então aí são materiais, né, são elementos que são oferecidos a nós, né, através da própria natureza, dos recursos naturais. E tem também os materiais artificiais, que utilizando matéria-prima natural, são aí industrializados, são levados aí para as fábricas, para as indústrias, para se transformarem no material novo e poder compor
outros objetos. Como exemplo, aqui atrás, o plástico, que é um material aí muito comum e que é a composição de vários objetos que estão aí ao nosso redor. E aí é interessante quando a gente pensa em materiais naturais e lembrar que eles vêm da natureza, que eles podem ter origens diferentes. Podem ter, por exemplo, origem mineral, como o minério de ferro. Os materiais naturais de origem mineral, né, eles são encontrados normalmente aí na terra, né, no subsolo. E a gente tem também os materiais naturais de origem animal, que são aqueles oferecidos aí pelos animais, retirados dos animais. O exemplo que a Pró traz aí é a lã. E os de origem vegetal está relacionado aos vegetais, às plantas, né, às flores. Nesse caso, a Pró traz como material aí a borracha, né, que é o material que tem aí do leite, da seiva, né, de uma árvore. E os materiais artificiais, eles existem aí numa diversidade muito grande. Então, a gente tem como exemplo o plástico, que a Pró já falou, mas o papel, o vidro. E aí, esses materiais artificiais, eles são obtidos por processo de transformação. Mas é importante nós lembrarmos que os materiais artificiais, eles precisam de matéria-prima. Eles precisam de materiais naturais para, através do processamento, eles chegarem no material artificial, no material produzido. Aí a gente observa lá o plástico, tem como principal matéria-prima o petróleo, que é de origem natural, o material natural. Aí a gente vê o papel, né, que utiliza aí a celulose, e o vidro, que tem aí também como elemento principal da sua formação a areia. Então, a gente percebe que mesmo os materiais artificiais dependem dos materiais naturais, os materiais oferecidos pela natureza para a sua formação. E aí existem principais grupos de materiais em relação aos vários objetos que estão ao nosso redor. A gente percebe objetos constituídos de metais, de madeira, de plástico, de vidro e cerâmica, e também de fibras têxteis, que aí estão relacionadas a normalmente as nossas vestimentas ou aquilo que a gente utiliza, né, para forrar o sofá ou e outros objetos também que a gente percebe aí os tecidos como matéria-prima. E aí os metais, eles são corpos minerais simples que se encontram em camadas do solo e subsolo. Então, normalmente os metais, eles estão aí de origem mineral. Mas temos aí as madeiras, que é um material orgânico de origem vegetal, obtidos aí através dos cortes das árvores. E aí tem diversos tipos de madeiras com características, né, específicas diferentes. Lembrando aí que não é toda a árvore que vai poder oferecer a madeira como matéria-prima. Aí temos no grupo dos plásticos, que são materiais facilmente extensíveis e moldáveis. Então, é uma característica do plástico se adaptar a diversos formatos, né, dentro do seu processo de produção, de construção. E a gente observa a utilização desse material numa escala muito grande, porque existem diversos tipos de materiais que utilizam o plástico como a sua substância, como seu elemento formador. E as características do plástico, não só de ser moldável, né, mas de ser, por exemplo, resistente ou mais frágil, de ser leve. Então, existem várias propriedades que permitem aos plásticos serem utilizados em diversos objetos. Nós percebemos também a utilidade aí do vidro e da cerâmica, que são materiais diferentes, né? Tem aí a origem natural, utilizando principalmente a terra, o solo, a areia, mas aí possuem características diferentes e, ao mesmo tempo, características semelhantes, né? O vidro costuma ter aí sua transparência, a cerâmica não, mas a gente percebe que até pela própria origem do material natural que é utilizado, tem aí algumas semelhanças também. E as fibras têxteis, que podem ser naturais ou produzidas também nas fábricas, né, nas indústrias, que também são utilizadas em variados objetos do nosso cotidiano.
Mas aí a Pró gostaria que você fosse lá na janela aí da sua casa ou na porta, né? E que pudesse dar uma olhadinha aí nos seus vizinhos, uma olhadinha aí naquilo que está ao nosso redor quando a gente fala de construção. Olhar até a sua própria casa, né? Como é o teto, como é o chão, como são as paredes, de que forma estão aí as portas, as janelas. Pode olhar para a sua própria casa, pode olhar para a casa do vizinho, para a sua rua. A Pró gostaria que você observasse agora os materiais e toda a sua diversidade na construção civil, que é algo aí que está relacionado às construções, né? Às casas, aos prédios, àquilo que serve aí como moradia para as pessoas e que também fazem parte ali, né, da manutenção, da construção das ruas, das avenidas. Então, são esses tipos de materiais que nós podemos citar como exemplo, né? O cimento, os blocos, as telhas, os tijolos e também instrumentos que são utilizados nesse processo de construção, que aí vem as escadas, os instrumentos de medida, a pá que o pedreiro usa, né, para preparar ali o cimento, para aplicar na parede, as tintas. Então, a gente percebe uma utilidade muito grande, uma diversidade muito grande de materiais e que utiliza ali elementos formados por átomos, né, diferentes. Segundo as pesquisas, né, quando se observa os materiais mais utilizados na construção civil, se destacam aí o cimento, tijolos, as telhas, pisos e revestimentos e também as madeiras. Então, são os elementos básicos, né? Os materiais básicos de uma construção. E aí, dentro dessa lista, a gente pode perceber algumas semelhanças em relação ao elemento formador, né, de alguns desses materiais, mas a gente percebe também utilidade, formatos, né, diferentes, quando a gente percebe as características que são particulares de cada tipo de material. E aí nós podemos observar os materiais em nosso cotidiano e perceber, ó, que eles possuem entre as suas características diferentes, não só o elemento, não só a substância formadora, mas como a Pró já falou, o formato, né, ou a forma geométrica que cada material pode se apresentar, né, no nosso dia a dia para a nossa utilização. E aí, dentre os diversos materiais da construção civil que compõem aí a nossa casa, a casa do vizinho, né, as casas que estão presentes na nossa rua, a gente consegue ver figuras aí como retângulo, como triângulo, como losango, como círculo, o quadrado muito presente, não é? Aí nós temos também o trapézio, o hexágono, o pentágono e também a elipse. A Pró trouxe essas figuras geométricas aí porque são as figuras mais comuns, né? Mais conhecidas. Mas é importante a gente lembrar que existe uma lista enorme de figuras geométricas que possuem aí as características que nós vamos observar, né, neste momento, que estão relacionadas a essas figuras que a Pró está aí apresentando, que são as figuras bidimensionais, são as figuras planas. Vocês sabem aí o que é isso? Olhem só. Vocês sabem aí o que são figuras geométricas bidimensionais? As formas que possuem comprimento e largura, elas são classificadas em bidimensional, dois sentidos diferentes. Como exemplo de formas bidimensionais, temos o campo de futebol, a superfície de uma parede, a folha de um caderno, entre outras. Esse nome aí, ó, bidimensional, não é? Essa palavrinha inicial aí, esse pedacinho de palavra, né, que a gente já observou aí, que se chama prefixo, né, o bi aí, ó, está relacionado à palavra dois, à quantidade de dois. Então, quando a gente fala bidimensional, nós estamos nos referindo a duas dimensões. Nesse caso aí das figuras bidimensionais, a gente está se referindo às dimensões de comprimento e de largura. E é interessante a gente perceber a figura do quadrado, do retângulo, do círculo,
mas entender que essas figuras, elas estão presentes, né, naquilo que a gente visualiza nas construções, naquilo que está aí ao alcance dos nossos olhos, basta olhar pela janela. E aí, como exemplo, né, de construções bidimensionais, que tem o um formato bidimensional, a Pró trouxe aí o campo de futebol nessa imagem, mas aí podem ser citados também a parede, né, da casa, uma folha de caderno, até a tela agora aí da sua televisão. Quando são bidimensionais, essas figuras elas são conhecidas também como figuras planas. E existem diversas figuras planas, e em alguns casos, essas figuras recebem nomes especiais, como quadrado, retângulo, losango, trapézio, triângulo, círculo, entre outros. E é interessante a gente lembrar que esses nomes eles estão associados ao seu formato, estão associados às suas características. E aí, novamente, a Pró traz essa imagem, né, com as principais figuras planas ou bidimensionais que a gente pode observar, que é o retângulo, o triângulo. Aqui a gente vê o losango, também o círculo, o quadrado, o trapézio, o hexágono, octógono e também a elipse. E aí nós podemos perceber essas figuras bidimensionais ao nosso redor. A Pró falou, não foi? Olhando aí pela nossa janela. Por exemplo, nessa imagem aí que mostra a fachada, né, de uma casa, de uma construção, você conseguiria identificar alguma figura bidimensional? Olhem só. A gente pode perceber aí retângulos, né, no portão, no formato das paredes. A gente pode perceber também o quadrado, não é? Também presente aí no portão ou em alguma parede. Então, a gente já percebe as figuras geométricas bidimensionais ou planas, né, presentes aí nas construções. E nessa outra fachada, né, nessa outra construção, não na forma como foi construído, mas na forma como foi pintada. Qual figura geométrica bidimensional você consegue identificar? Olhem só, a gente consegue observar aí a presença de vários triângulos, né, de tamanhos e formatos aí diferentes, mas a característica é de ter três lados aí, ó, permanecendo em todos os triângulos que estão sendo apresentados. Olha essa outra parede, né? Qual figura geométrica bidimensional a gente pode associar, né? A gente pode relacionar. É, a gente percebe a presença do círculo. Aí a Pró já trouxe agora não para a construção pronta, né? Mas para um material que é utilizado aí para as construções, nas construções, que é o bloco. E a gente consegue perceber, não é? No bloco aí a presença, ó, do retângulo. A gente observa aqui, ó, nesse espaço também, né, o formato do quadrado. E é interessante a gente perceber que retângulo e quadrado possuem algumas semelhanças, possuem ambos aí quatro lados, mas o retângulo possui lados de tamanhos diferentes, enquanto o quadrado possui quatro lados do mesmo tamanho. Então, existem semelhanças e também particularidades, diferenças. Olha só os azulejos, né? Os revestimentos também aí muito utilizados na cozinha, nas paredes da cozinha, no banheiro. E que entre os desenhos apresentados aí nesse revestimento em particular, a gente pode identificar no seu formato, né? Algo que é bem presente aí na maioria dos revestimentos, que é a figura do quadrado, pelo seu formato total. E aqui esse outro elemento, né? Esse outro utensílio utilizado nas construções, que é a porta, que vai servir aí para isolar, para fechar, para abrir o quarto, a sala e os cômodos que fazem parte da casa. E a gente vê aí associado à porta a figura do retângulo. E aqui o basculante, né, ou essa janelinha pequena, a gente percebe também a presença aí de figuras bidimensionais,
Nesse caso, a gente pode observar a presença do círculo e também aí na parte de vidro do triângulo. Embora tenha aqui a base, né, seja arredondada, porque segue aí, né, o formato do círculo, mas a gente percebe a semelhança dessa imagem, né, na projeção aqui da imagem da figura bidimensional, da figura plana do triângulo. E agora a gente vai para o nosso desafio, percebendo aí as características, percebendo o formato das figuras bidimensionais, que a própria Edita aí que não seja novidade para vocês. Vocês já tenham estudado sobre as características do quadrado, do círculo, do retângulo, percebendo aí também o triângulo, o losango, o octógono, o hexágono e as diversas figuras bidimensionais que compõem a lista de figuras geométricas planas. E aí agora a Pró tem o desafio, a pergunta, né? Para a gente concluir aí, fechar os nossos conhecimentos e o nosso aprendizado da aula de hoje. E a Pró traz a seguinte pergunta. Mateus observou no seu dia a dia várias figuras planas que formavam as faces dos seus objetos. Entre eles, ele separou uma bola de futebol, uma caixa de sapato e uma moeda. Sobre os objetos encontrados por Mateus, julgue as afirmativas a seguir. Então, a gente tem aqui algumas afirmativas. A afirmativa número 1 diz o seguinte: a caixa de sapato tem faces retangulares. E aí a prova vai lembrar o que são faces. Faces só corresponde a cada lado, não é? Da caixa de sapato, que não é uma figura bidimensional, é uma figura tridimensional, porque a gente já consegue perceber não só aí a largura e a altura, a gente já consegue perceber essa figura em três dimensões. Mas a gente consegue perceber que essa figura tridimensional é formada por figuras bidimensionais. E nesse caso aqui, os lados da caixa de sapatos são formados por retângulos. Vou parar um pouquinho aqui para tossir. A garganta secou. Na afirmativa 2, aparece o seguinte: a moeda tem face circular. Quando a gente pensa em face circular, a gente pensa aí, ó, no círculo, no formato do círculo. E aí a Pró colocou aqui verdadeiro, ó, voltando. Deixa eu voltar aqui, porque agora eu misturei. Então, observando aí a afirmativa número 1, a caixa de sapato tem faces retangulares. A gente pode entender essa afirmativa como verdadeira ou como uma afirmativa falsa? Então, percebendo aqui, ó, a presença dos retângulos, que são figuras bidimensionais, figuras planas, formando as faces que compõem a caixa de sapato. Então, a gente entende que essa afirmativa é uma afirmativa verdadeira. Agora, a gente tem a afirmativa número 2, que diz assim: a moeda tem face circular. E aí a Pró colocou a imagem da moeda para a gente observar. Olha só, as faces da moeda, que a gente já sabe que tem duas, né? E aí quando a gente observa aí o jogo do cara e coroa, a gente lembra bem disso. As faces da moeda são formadas por círculos. Então, sim, tem face circular. Essa afirmativa, então, também é verdadeira. Agora, a afirmativa número 3 diz assim: a bola de futebol tem formato de esfera, que é uma figura plana. E aí, a Pró traz também a imagem da bola de futebol. Olhando assim de frente, a gente pode até achar que é somente um círculo, mas entendendo a bola de futebol como uma figura tridimensional, onde a gente pode observar vários lados, não é? Várias dimensões, três dimensões aí. A gente sabe que a bola de futebol representa sim uma esfera, mas que a esfera não é uma figura plana. A figura plana são as figuras bidimensionais,
No caso aí, o que seria a figura plana seria o círculo. A esfera não é uma figura plana, ela é uma figura tridimensional ou uma figura espacial. Então, nesse caso, a afirmativa número 3 é uma afirmativa falsa. E agora vem aqui o nosso julgamento em relação às afirmativas. Ó. Julgue as afirmativas a seguir. Somente a 1 é falsa? Não. Somente a 2 é falsa? Também não, a 2 é verdadeira. Somente a 3 é falsa? Sim. Todas são verdadeiras? Não. Então, a gente ó, considera a afirmativa, somente a afirmativa 3 é a afirmativa falsa. E pronto, agora é com você. Observando as características das figuras bidimensionais e como elas estão presentes aí nos diversos materiais e objetos que compõem aí aquilo que a gente utiliza no nosso dia a dia, você vai dar continuidade com a sua atividade, tá certo? E a gente se encontra no próximo momento. Tchau, tchau.